E em nome do MEL gostaria de vos dar as boas-vindas à estreia do filme Malapata. O MEL orgulha-se de ter sempre apostado fortemente na produção nacional, seja ao nível de canais de televisão, tendo lançado, ajudado a desenvolver e distribuindo diversos canais portugueses que apostam na produção nacional, seja ao nível das obras cinematográficas nacionais que proativamente promovemos no MEL Videoclube. E foi neste contexto, desde a primeira vez que vimos o projeto do Diogo, que acreditámos que este projeto iria ser um enorme sucesso, que quisemos estar presentes promovendo a sua divulgação e que quisemos garantir que os objetivos ambiciosos que o Diogo tinha para o Malapata pudessem ser atingidos. Assim, sem mais demoras, gostaria de passar a palavra ao Diogo Morgado, dando-lhe os parabéns pela sua primeira longa-metragem e desejamos a todos um excelente filme. Muito obrigado. Obrigado. Antes de mais, eu não tenho a capacidade de memória que o João tem, porque está um bocado gasta com outras coisas, mas quero agradecer, em primeiro lugar, que tenha vindo, muito obrigado. Estes objetivos complicados que o João fala, no fundo, foi fazer um filme com muita vontade e fita cola. E como eu não tenho este dom, escrevi umas palavras, aguentem-se, está bem? Peço desculpa, ok? Então é o seguinte, quero agradecer, primeiro de tudo, ao elenco. Obviamente, sem vocês o filme nunca teria visto a luz do dia. O vosso empenho, amor, dedicação e esforço fez com que cada frame deste filme seja um ato de generosidade e de acreditar. Porque este filme é um filme de acreditar. É um filme feito de sangue, suor, fita cola e muito acreditar. Um acreditar que há espaço para todos, acreditar que as convenções e as vias instituídas só servem para serem quebradas, acreditar que a energia do que fazemos passa para a tela, acreditar que as histórias só fazem sentido quando chegam às pessoas, seja por um mais profundo reflexo ou a mais básica das gargalhadas. Este filme foi feito, acreditem ou não, por uma equipa técnica de 12 elementos. Malta, os braços, onde é que estão? 12. Estão todos ali. Eles é que são os verdadeiros heróis, ok? Eu não fazia outra coisa senão limitar-me a aguentar o arco dentro da seriedade possível, mas eles é que foram os heróis. Fizemos o filme em muito, muito, muito pouco tempo, com quase nada de investimento, com muita dedicação, muito profissionalismo, e se não fossem eles, nada disto seria possível. E por isso mesmo, eu quero... Vou-me repetir, este filme, uma equipa de 12 pessoas, vos garanto, que eu nunca tive uma equipa tão numerosa, porque cada elemento deu corpo e alma para estarmos aqui hoje. Por isso mesmo quero agradecer profundamente ao Rui, ao Ricardo, ao Tomás, à Magda, ao André, ao Mapes, ao Jay, ao Nelson, ao Ruben, à Paula, ao meu amigo desde a primária que ensina a fotografia, o Abel Rosa, e a alguém que sem ele nada disto seria possível, e que um dia disse-me que um dos seus maiores sonhos era fazer uma longa-metragem antes dos 30, o grande Patrício Faísca. Patrício, onde é que estás? A cena, por favor. Sem ti isto não seria, não teria sido possível mesmo. Foi ele, inclusive, que levou o filme para Faro. Okay? Por último, quero agradecer ao meu grande companheiro de vida, além de tudo o que nos une, teve a coragem de comigo pôr em ação aquilo que começou há 20 anos apenas como aspirações e vontades de ambos. O meu irmão Pedro Morgado, que escreveu e produziu este filme comigo. Mesmo para terminar, quero agradecer à MEL e à Cinemundo terem acreditado neste projeto desde a primeira vez que mostramos o filme, já feito completo. Esperemos sinceramente, e espero sinceramente, tanto eu como o meu irmão e toda a equipa, que este seja o primeiro de uma onda de criatividade e que mais realizadores, mais produtores, mais argumentistas parem de se indignar, tirem os seus projetos de gaveta e façam, porque só fazendo é que faz sentido. Muito obrigado, está bem? Obrigado por ter recebido. Muito obrigado.